Shanna, it's been a while since I bought a mukbang, and today we have roti, and in this we have samosa. And the sauce for samosa and the wrap. I have a passion fruit. So guys, yeah, you know every mukbang is in Papiamento, so I'm gonna switch. La gambitir es sauce de samosa. Sample what? Let me get a second picture. Paprika. I must buy it at one half. See me heat, by the way. Receta de pica. Sabe que tá comendo de Yanti? Tá com só comida Suriname. Sorry. Aí me deram a fazer de tocante de... Pelo menos assim, vou pedindo, tô consciente de... De planeta quando essa bíblia de badia, pero... E mi sono un tic aiuto nel sentito di... Quando sto usando scusa anche me. Attualmente me lo dico per andare a riparare, però... Non solamente non sti un COVID crisis, però anche non sti un... climate crisis, ma ora... Se preparano a pay attention no, in hurricane season. Wow. Non si llega. Alfabet y griego cava, segunda data. Come on. Se un tique alarmante, don't you think? Los cinco hace algo para nuestro planeta. In parecchio scopo può essere meglio che le opinioni da asio o picava da recycle cioè da un riusa sei tamme por che compra cosa risabile invece cosa da desecciare che men bampone a cena. Já que eu um pouco, já que é mais feio lugar, então, em vez de buscar saque na casa para beber um viajante para essa penteafo, nós vamos comprar glass, quando nós vamos quedar lava e reusar. Que é uma receita única, mas era estra também, lo ajuda a nós, não somente a nossa natureza, di marittimo ti aiuta uopi e ti aiuta credimi e povera tortuga non mi essere un sossiego di tanto stroppo non ti hai in la ma e per colmo non so se posso alzare sei però tortuga non ti come e jellyfish so non ti mix e con un trasparente con plastic pa un jellyfish anche non ti sei non ti attaccando non ti come non e ora è andata a riparare quando ti già li fece da plastic quando ti basta pesce da molti e sei un bel sei da uovo picca un cosa amico può farsi da in maniera che può ta come non ti che non ho visto che non vera vegetariana. Però sì, posso una maniera
por comer menos carne. Nel senso di dire. Nel senso di sì, ho capito conscienza, però un costo non ti chiama Meatless Monday. Che mangia l'una, voi non come nada di carne. Portanto, cosa? Cosa non puoi try it out? Se vuoi essere una cosa, tassi tu già luna e ti aiuta. Un tiki, cada tiki con nos rassi per nos planeta ti aiuta. E quello che también nos può rassi, ta planta un mata, nel senso di un mata di frutta, proprio planta devo curare un mata di verdura, corno. Ora vuoi planta algo che non ti passa solamente e ti è bonita. Attualmente tu costa caro nel supermercato, ti vale la pena per planta, costa un copo di una buona comida anche. Che è frutta e verdura. Che è... Queremo di nada más dulce per planta per comienzo comida. A me... Está plantando o abacate, que também dura o golpe, sim, para donar abacate, mas não está nada. At least, mas comecei a processo, o processo está dura, de maneira 3 anos, né? Veja, basta. Mas, uma vez para a planta e mata, é também donar o coisa, mas me guarda 3 anos, sim, mas, at the end, Milohaya, come è così? Avocati di gelo. Non sta planta pampuna anche, non sta a fare pampuna. È season anche, non sta planta pampuna, non sta polva con patia, non sta a patia, però non sta polvando che tu vai a patia, non sta anche a fare patia. Ma è che planta cherry tomatoes, però dorco è solo un po' fatto. Non ti vedi, è impossibile. Mister, pone algo, me dice, busco un parte con mi por, un tiki sombra para nada. After all, me mata una mesa de fotosintesis, pero también, manera, solo está caliente. E também o que tu nos pode fazer também compra sunblock não puta bomba nos lama bomba nos coral não de nos lama assim também nos ajuda um pouco para conservar nos reef não coral reef não que condenam de como também você sei passou uma vez e coral quebra e tá tomando um pouco de tempo para vir back maneira da outra tá so que man, se não tá costa com pode ajudar nosso planeta e para que com nós nos fazia, vá costa com a nós tende nos mão para controlar e nos porrasse para que com nós nos não fazia. Nera hobby viaja me também se me maior né e ainda na Randy nos Randy e me então me hobby sam se a nos guarda para me te diz que algo para outro, sorry, licença para outra vai fazia ele. Não, não está, me guarda para outro bairro assim, ele. Que é Mandy. O que eu vou por assim, para ajudar. Maneira é, sim, uso straw de plástico. Por exemplo, é te ajuda, querem, é te ajuda. Como, tipo, já luna, Meatless Monday, querem, é te ajuda. Bota o ar, que maneira, pero não está assim, não nada. Querem. Tiki tiki te ayuda. Manera un bebé vuelve. Oro gente hace un fundraising. Voy a tener un florín. Todo gente, sin gente tiene un florín. Esta será, tiene sin florín cava. Que me, voy a cava. Que me. Que me ayudando un tiki. Está haciendo diferencia. Yo no.
outro postar, mas com muita maneira, ai, ainda não aqui na rua, tá assim, ó, na nota assim, nunca mais. Você não é sassi com sushi, esse vai de um pari de sushi, no cu, ora bota em França, pass, ó, Vani Beach, muito bizarro, ah não, me dá tirei, boa, não, outra que não tá assim limpa pra mim, quem a botar? Hello! Nos turta por baixo, assim, nos pés, pra ter uma roupa limpa e ducha, anda água também, anda para tirar a bocona, riba caia. Hello! Não te ajuda no nosso meio ambiente, nossa natureza, nossa flora com fauna. Também água, se água, é um que tira sushi, riba caminho de monte. Pensa duas viagens, prometo que vou tirar água, ok? Pensa duas viagens. Só te rasga com flojo, vai um dom, ou ficar num bar de sushi e benta o sushi de um bar de sushi, please. A fada, ora vai ir a casa. Vou também entender meu bar de sushi. O que era, não? Mas eu vou começar a pôr câmera, vou pôr meu puto para ele, né? Vou portar assim, né? Não vou sair um pouco de consciente. E, vamos lá, fazer algo bom para o planeta. Eu que também te ajuda. Oi, Angela, não tem beach clean, não? Mas não te interessa. Vou sign up na beach clean. Eu já me vou barrar, sim. Tem vários lugares na água que também é extra reusable. Também abre na união que eu usa com não que eu usa extra de plástico. Busca um reusável, ando para tacar com ele. Outro coisa mais que eu me quero dar chave. Tá? Tem um lei de cachorro, João. Pero, uau! Uau, uau, uau! Você sabe quanto cachorro me toca ainda de bacalha? Sim, banji. Tacar na ranta. Onde nós vamos ver? Não tem um polícia que passa de trabalho. Não tem uma instância que passa de trabalho. E não pensa, ai, para dar de COVID! E a frau, para dar de COVID! Não, menina. Prometo que COVID acaba, coisa vai estar em pendente. Me te espera com... com uma base, algo, sério. Mas um possível que você não parasse é dona de cachorro, que está feminina. E via push não também. Você não nuder, você não beija, não, please. Vou não quer, vou cachorro, não raia you, please vai operar ele. Isso é boa responsabilidade como dono de cachorro a fe push. E não tem you, nem sua responsabilidade. Ah, vou, vai buscar ele na onde ela tá. E o reino traz em pavo. Manda boa responsabilidade. Pouco anos atrás, minha irmã morreu ganhando fé. Fé. Fé escolha. Que
ganando viniendo gas, te camina grande. Ahora, tú ahora, esta pasión es una ruta. Tú ahora, te topo que he cacho enano. ¿Ok? El día es, he cacho a decidir de darle un mordido. E non mordere in maniera mal mordì, per sì la mordere. E sai che tutto su Hilci? Allora, il caccio su gente a dritta un banda su. Se caccio tutto che era qui, assì ne qui. Però mette che era mi rumo, a gala assì ne qui, un gente su a dritta. Ma io mi incontro un amico con... conocí pero no me consejo de ley el episodio me pasa aquí con Giuliani llamo a polis paso para en ley de cacho anto para el cacho en que me siento oscura como llamo a polis pero la polis no abri no apuntra a mí y entonces no te da any gasto me digo no. Diz meu irmão morrendo, eu vou atender su doutor, que eu tenho que pagar 35 para ele. Ele diz, e um outro gasto médico, não era não. Diz, é bom. Verdade. Por isso, vai para ver com a dor, né? E não alaga a missa nada mais. Verdade, agora não se passa. E cachou na tua terceira de menino se curar. And then, that was it. Yeah. And guess what? I got you another can arrive back here. Let's go to the same. I'm going to see the name. See the name. Però non da sale fecora e in ora batavano non da canarant non da auto non da passare un lei di cacciò e sei carmen fu e lei erherse maniera età pa ami e lei di cacciò tinien loopholes in gelia. Tem uma maneira que eu vou estar passando e fazer ele. E quando é não. De querer. Não tem que revisar. E lei de cachorro e back. Eu querer. Holanda. Para botar um cachorro, comecei a pagar hand and belasting. Querer me ensinar a me introduzir essa na roupa. Não tem que ter um cachorro mais. Se não te vai pagar, vá. De baixo, vamos dizer, de baixo não te compra comida e dona não água. Água, para não vai pagar para cachorro, sabe? Não, sim. E tem a lei de cachorro. Também te aviso que eu tenho que ir para o cachorro no doctor, que quando é nana, que não merece. Vai doctor, que quando é bom, não... Hay una vacuna anual que ponen en anual, si no dice bueno. Ma quiero más ver a Chris Romero. Yo estaba. Y un desvayuendo, pero no será pensé bom. Sí, andora, ahora hay... Y me diría que yo pienso que yo no tengo nada. Cachona inscribir na hand and arts, vamos na cena. E não te quiere. Que man. Que man. E me da quiere não dar control. DSI, que man. Que man. Pode me dizer algo? Tem loopholes.
thing. E lei dica ciò. Si shona, si posso un attimo, posso una isla una piaccio, hasi lo mejor. Tai isla che può si poti un bestia, hasi lo mejor che è bestia possibile, trattele a po', posso chiedermi, ma nella nanda visa, un cacciato può essere amico forever. Ma se posso un drele, desidi 2 minuti, 1 minuto e mezzo, ti parava a nipo. Ora hasi malo, sta con la hasi malo. Y esta forma de hacer no hacía más. Que me trata pues una bestia. Si pues una por, trata una. No, si pues una por. Vos una mester por. Vos una sale manera, vos una busqueta. Y para merca, vos una vota. Arroba otra año, no tengo vota. Vos una pensele bom. Para quien vos una da vota. Y como te dice, sei. A mí te quiero con arroba. Mister un cambio del sentido de ni AVP ni BEP. Vos no atendes, ¿bom? Se nanda es dos partidos políticos que siempre, aquí es la manera de gobernar desde el comité intino. Y a mí no estaba mirando con arruba, no mando, estaba yendo ni delante ni para atrás, ni me meí. A mí te quiere estar restock de una manera. No comento mi papi hobby de político, pero esa es mi opinión. Me sé de un otro partido en chance, partido en chiquito, partido en un grupo de visa, hey, me está de acuerdo de lo que está visa. Cosa así, nanana. No queda sin vota, Shonan. Please, vota. Paso día de mañana, porque va a Southwest, manera de visa. Porque não há vota, mas se queda diz que toda esquina é nana, tá aguanta a opinião. Se há não há vota, toh! Para que eu vou ter que vai fazer droga e gritar? Vou mandar, ora, vou usar o direito de vota, vou mais de gritar, vou mais de cair, vou pular dentro. Mas também, vou ter que falar para quem vota vota também. Não te zomar, Ana. Ma gusta tal fulano tal, mi devi vota bene. Se mi ta quiere e lo has un buon trabajo. No. Wag bon, lesa lo che nan partito ta para pe. Wag si lo che su partito ta para pe, vota di acuerdo pe. No te paso votata, ta vota pa AVP, of me pa anjas, a vota mi tingo asie. Nos tingo quibra e circulo enana. Actuar, es cycle en los 5 quibri. Pues es de demás. A mí, ¿me sabes su nombre? Año para año, ahora me voto, me viera más consciente. Y para mí, año me debía esa, me cae un tiki de enxado de gente. Pues me noto esa kiko para voto, me noto esa kiko para espera de voto, también para mí, año. Estava também me falando, pois a mim não a busca informação, pero o nome é nossa passa dor de ser na escola, não sabe um pouco político, vou ver se é isso. Me avisa não, outro ano assim é fli e não está subindo mais. Ora é minha wapa que me quer vota, como também vota pele, pa que está para pele, que está luta pele, Cota su idea en Kiko es que 13 cambio para el cartero of whatever, etcétera, que está. Ahora, ahora hemos decidido votar para fulano tal. Que me emocionan también, así pues una research. Escucha cada gente que está by up para copiar aquí en Aruba. Me alesa arriba Facebook. Tinha até visto nome, não tem vota, tá. Vota, Xanon. Vota, tá bom, direito. Vota. E sabe com 2021 do que leu? Tá mostrando o que leu, porque tá certo. Que era minha linha. Ainda não vai começar a correr a campanha pretty soon. E você aqui como tá cansa, na arruba, disse você não vai cansar. Rostina. Como tá rostina? Tá com. Não. Tá pra vir descer.
No, te papi sí. Ora me trenta parlamentario, ora me viene parlamentario, ora me viene governante, no te da ti suficiente placa para ti. Ora, y pues tampoco stop. Así, tirando culpa, tirando la bala de ping pong aquí allá, vos te quieres, vos te ayudando, vos pueblo, vos te quieres, vos te ayudando a salir adelante. I don't think so, people. So, pa es no. Con otro año, 2021, te vas a decir nan derecho de voto que me han lo que nan tin derecho de gele. Please, vai vota. Es una puta vai vota pa promia biaja otro año. Please, hasi bo research. Hasiele. Qua partido. Tá bom pago, persona, e vota pe persona mesmo. No corda, atrobe. Vota pra sua mama, a votata, pra anha, está pra partido, e a votar mesmo, este pai de imenso voto, e nana, não. Tá bom direito, por 28 anos, tá bom decisão. Larga de outro gente, influenciar boa decisão. This is the intense about this show. This is the final of the Mukbang. So guys, thank you so much for watching. Don't worry, I will eat the rest of this food. It was delicious. If you're on the island, please visit Yanti restaurant. Search it on Facebook. Propaganda no paga. But the food is delicious, so you have to try it, guys, and we will see you in the next video. Ayo.